De Otishan no cinema. Entretenimento e autoconhecimento com Thiago. Namastê! Namastê, pessoal! Então, estamos aqui na sala VIP do Cinépolis. Mas é só o meio-dia e 45. O filme em inglês pra assistir. Ah, The Lion King. Peraí, peraí, de novo, de novo, de novo. Então, primeiro que foi a primeira vez que a gente assistiu um filme aqui na poltrona. Pega a cena do cinema ali atrás das poltronas. E aí, estamos aqui assistindo a versão 2019 do The Lion King. E no nosso de outros com cinema, além do Hakuna Matata e o In the Circle. Bom, sobre a parte do de outros do filme. O comentário dela foi que eu sabia cantar todas as músicas, que eu escutei muito isso daí na minha infância. Bom, então sobre The Lion King, de outros no cinema, obviamente com Surya exaltado em Ares, porém no sétimo Padal, que no Navam Shaddha debilitado. Então, que mostra bastante a questão de que quando um astro está exaltado e no Navam Shaddha debilitado, ele se sente fraco. Tá gravando? Então, uma grande parte do filme, eu imagino que todo mundo conhece a história do Rei Leão, ele não se sente digno de ser rei, ele não se sente que é justo, que ele deve, existe toda uma insegurança em relação ao papel dele de assumir o papel quanto rei. E aí nós temos o Scar, que eu não sei em português como eles traduziram, se era cicatriz ou etc. Talvez eu acho que eles deixem como Scar mesmo. Que é um belo exemplo da conjunção de Saturno com Rahu, que é uma das conjunções mais xingadas do Diotes. Não estou dizendo que todo mundo que tem isso necessariamente é uma pessoa péssima e tal, mas é uma conjunção que é xingada e mostra o papel do discurso da democracia diante do discurso da monarquia, autarquia, que seja. A cultura védica não é uma cultura democrática, no sentido de que todos somos iguais, temos direitos iguais e essas coisas, no ponto de vista kármico. Existem pessoas mais, não só mais afortunadas, mas com mais capacidade de governar e outras com menos. Então, não é que não possam existir direitos iguais, etc. e tal, mas o paradigma da cultura védica é que o melhor de todos deve governar. Que na nossa cultura dá um pouco a ideia de monarquia, mas seria um pouco melhor a noção ideal de aristocrata no sentido grego da coisa, de que o melhor deve governar. Mas isso já é um papo assim bastante quebra de tabu e tal. Vamos voltar ao Scar, que tem até um sotaque em inglês. Esse filme é bem engraçado, que ele não é com o sotaque dos Estados Unidos, do inglês americano, é do inglês que tem um monarca, que tem um Vossa Majestade, etc. e tal. Então, o Scar representa bastante esse discurso da dissimulação e da enganação como forma de gerar a busca do prazer, do alimento infinito. E aí ele é o rei da democracia das hienas, que representa o que no o que representa aqui no filme. Existe uma questão bastante importante de que as hienas têm um estômago insaciável, que representa Rahu. Então, ele é o Saturno enquanto rei dos Rahus, né? Assim, isso dá uma pessoa poderosa e tal. Só que, de um ponto de vista interno, se o
no caso lá, o rei era exaltado e estava debilitado internamente, o Scar é o contrário. Ele está em Ares, ou seja, ele é debilitado, num ponto de vista de que ele não é o rei que queria ser, que deveria ser, que teria que ser, etc. E tal. Mas internamente ele é muito forte, acredita na capacidade dele de ser rei. Então ele também, esse filme tem uma conjunção que é o Sol, o Rahu e o Saturno. Mas mas isso tudo está junto. Tudo está em Ares. E aí seria na casa 10, mas a casa deixa do lado de fora, no sentido de que está tudo em Ares. E é a luta deles. É o Sol contra o Saturno e o Rahu. Por isso que tem toda uma revolução e uma quebra de paradigma e tal. Só que se do ponto de vista interno o Scar está exaltado em Libra, que é o Saturno em Libra, no Navamsa, aí quem não está boiando no Navamsa deixa para lá, mas só entendo de que existe essa distinção entre um mapa externo do D1 e o do D9, e aí faz com que o Scar ele se sinta, ele seja debilitado de um ponto de vista externo, não seja o rei, mas ele acha que pode matar o rei, e o rei, ele está, no caso Simba, né? Não é o Mustafar. Mustafar já é uma outra coisa. É o mapa do filme. Não é o mapa do personagem. Porque aí, por exemplo, o Guru, que é o macaquinho. O macaquinho é uma coisa bastante evidente. O Guru, ele fica muito forte em Câncer e fica muito fraco em Capricórnio, relativamente. Então, nesse caso, é muito interessante que o Guru, ele é, em um certo sentido, um guerreiro, em algum grau. E ele está em Capricórnio, mas ele consegue, depois de um tempo, salvar o rei. Ele é uma figura central para o Simba virar e falar, eu sou eu mesmo. Aí tem o passarinho, etc. Tem um monte de história para a gente fechar. Aí eu quero que vocês comentem aí, quem quiser, o Timão e o Pumba. Quais são os posicionamentos deles, o que, que eles representam. O Mercúrio é o passarinho. Tem que ver, já posso adiantar que tem a ver com Vênus também, o nosso amigo Pumba. Bom. Calma com karma. Aprenda de Otia e viva uma vida mais esclarecida e iluminada. Namastê. Quer marcar a sua sessão? Escreve para thiagonamastê@gmail.com que te respondo por lá. Namastê! Shanti, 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 hari om. Quer receber nossas notificações gratuitamente? Aperta aí o sininho, mantenha ele ligado e namastê! Para cursos e palestras, visite namasterasas.com.br. Namastê!